Você está acompanhando aqui pela TV Câmara Caxias, canal 16, a sessão desta quinta-feira, dia 5 de setembro. Em votação, requerimento de autoria da Comissão de Segurança Pública e Proteção Social, que convoca o secretário municipal de segurança, Ederson de Albuquerque Cunha, para esclarecimentos sobre a Guarda Municipal. Vereador Arlindo Bandeira vota favorável. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. O requerimento 138/2019 foi aprovado por maioria, tendo o vereador Rafael Bueno votado contrariamente.